dois conflitos atrás, Senhor. Abençoe, Padre. Deus te abençoe. Estou eu aqui observando o nosso lindo jardim. Ah, sim, muito belo o nosso jardim. O pessoal está fazendo um belo trabalho aqui hoje, né? Com certeza, ainda mais essa semana, semana de Santa Marcelina, o jardim está cada vez mais florido. E o Senhor, como sempre, vem com Deus. Ah, minha filha, isso desde a época que eu era leitor lá no seminário em Milão, adquiri esse hábito lá, né? Cuidar de novas vocações não é fácil. Com certeza. Mas, minha filha, sente-se. O motivo pelo qual eu vim aqui, inclusive, foi para preparar a minha homilia de amanhã da missa de Santa Marcelina. E falando sobre isso, eu quero testar o seu conhecimento em relação a Santa Marcelina. Como anda a sua memória, minha filha? Nossa, padre, o senhor tem que lembrar que já estou com quase meio século e a memória não anda boa. Porém, lembro que ela era uma jovem da nobreza, muito rica, de Roma, de família de sumos cristãos. Seu pai e sua mãe sempre criaram nessa virtude. E que ela nasceu em 324. Por pouco. Oh, Jesus, é a memória. Na padre. Verdade, minha querida Marina, na verdade, em tudo que você diz, grande parte da verdade. O único fato foi que Santa Marcelina nasceu no ano de 327. Por pouco, que a memória. Então sua penitência vai ser descontada, vai ser menos que. Sente, minha filha, sente. Então, na verdade, Santa Marcelina, quando eu fundei a congregação, eu pensei em Santa Marcelina pelo seguinte motivo. Pela história, né, de vida de Santa Marcelina. Pra você ter ideia, ela veio dessa família rica, aristocrata de Roma, nasceu no ano de 327, em aproximadamente no ano de 340, o pai de Marcelina vai para a guerra. Infelizmente, ele não volta. O pai de Marcelina falece na guerra. Pouco tempo depois, falece sua mãe. E aí, minha filha, Marcelina, ela fica responsável por cuidar da educação dos seus irmãos. Ela tinha dois irmãos, um Ambrósio, que depois vai se tornar grande santo da igreja, e o outro Sátiro. Então, ela assume o papel dos pais. Quando Marcelina fica um pouco mais velha, por volta dos seus 20 anos, para você ver como a responsabilidade dela foi desde cedo, aos 20 anos ela resolve pensar sobre o seu futuro e o que ela queria da vida e queria para Deus. E a história de Marcelina é mais ou menos assim. Comecei a andar teus passos, eu jamais imaginava seguir por tais caminhos. Aos poucos, nosso amor criou seus laços, seduziste-me. Mas o que fazer? Que sabe escolher? Como assegurar a salvação eterna e conservar a minha inocência? Escolher um homem do céu ou um homem da terra? O apóstolo Paulo disse que se eu me casar, terei que tratar de agradar ao mundo e ao homem escolhido. Serão tantos os sofrimentos físicos. Enquanto se eu abraçar a virgindade e escolher Cristo como esposo, terei que tratar de agradar somente a Ele, conservando santa minha alma, santa minha mente e santo meu corpo, gozando da bem-aventurança do conselho do apóstolo. Mas
tirar o corpo, se eu tiver uma decisão como essa. Jamais se viu, entre as moças da nobreza romana, tamanha resolução. Até porque não seria próprio de uma romana como eu não querer prender-se por laços humanos. Ainda que se tratasse de um rei, para desposar o Deus do céu, salvador do mundo, o que fazer? Vamos, para mim hoje será o dia do triunfo. Entregarei a minha vida, farei o meu voto, em sinal de toda a minha fé e devoção. Te peço que esta obra tu concluas, e o amor que a começou será meu céu, morada. Nossa, que linda história, Padre Miragi. Fico eu aqui imaginando a consagração de Marcelina. Acredito que até houve festa nos céus. E conte mais, eu quero saber mais a respeito. Claro. Na verdade, Marcelina, ela não só renunciou às núpcias terrestres. Marcelina renuncia toda a riqueza da sua família. Marcelina renuncia todos os prazeres. E Marcelina ainda teve uma graça de receber da mão do Papa Tibério, direto da Basílica de São Pedro, o véu das Virgens Consagradas. Isso foi um marco tão importante que essa história, ela ficou marcada na história da Igreja. E essa história é mais ou menos assim. Armados com a força que vem do Senhor, nós iremos a ti. Sob o impulso do Espírito Santo, nós iremos a ti. Belas núpcias você desejou e escolheu, querida filha. Contemple a multidão imensa que o esposo convidou para assistir a tão grandiosa solenidade. E mesmo assim, embora seja tão grande o número dos assistentes, ele não permitiu que ninguém se afastasse daqui sem ter participado da mesa eucarística. Ele, mesmo que nas bodas de Caná, providenciou o vinho milagroso, é o mesmo que no deserto saciou 4.000 pessoas, multiplicando 5 pães de cevada e 2 peixes. Mas, aqui, agora, não é mais vinho nem pão de cevada que ele oferece aos presentes. É o seu próprio corpo e o seu próprio sangue. E a você, além do sacramento, acolhendo a sinceridade do seu voto, conferirá a graça que só a virgindade pode conquistar. Desse modo, filha, você se liberta da submissão a tudo que é material e passa, por assim dizer, a participar da natureza dos anjos. Mas essa comunidade tão numerosa que está aqui reunida, também para celebrar o Natal do seu esposo, hoje, verdadeiramente, ele feito homem, nasceu da Virgem,
todas as coisas, foi gerado pelo Pai. Por isso, se quanto ao corpo representa a Mãe, na potência representa o Pai, unigênito do céu, unigênito da terra, Deus de Deus, gerado da Virgem, luz de luz, igual ao Pai, um com Ele, no poder, mas distintos, por direito de gerações. Eis o seu esposo, filha, sem o qual não podem subsistir nem as coisas do céu, nem as da terra e nem as do mar. Eis, em resumo, a fé que você deve professar. Ame esse esposo, filha, porque ele é bom. Ele é o Filho eterno do Pai. É o Verbo saído do coração do Pai. É a expressão da complacência do Pai. É a plenitude da divindade, habita corporalmente nele. Ame, portanto, aquele que é a manifestação do amor de Deus. Reina louvor, aquele que do Pai recebe tanta honra. Recebe neste momento, filha, o véu da sua consagração. Levou consigo várias outras jovens e
foram seguindo o seu exemplo de Sagitário. Marcelino deixou que o nota exalava a sua vida de Sagitário. A educação, com fé. Quando eu escolhi Marcelina para ser patrona desta congregação, minha filha, eu lembro como se fosse hoje. Eu estava diante de uma imagem de Nossa Senhora das Dores, quando eu tive isso. E ao ver o exemplo de Marcelina, eu me recordei de uma coisa simples que fazemos no dia a dia. Porque Marcelina, ela coloca na educação, desde pequena, todo o alicerce para você dar dignidade a uma vida. Ou seja, assim como a gente faz com essa planta. Ela é semente. E aí você vem, joga água, ela vai crescendo, você coloca ela no sol. E assim, depende de cada um de nós. Nós somos essas pessoas. Somos responsáveis por fazer isso. Sabe, Marina, a única coisa que de vez em quando eu me pego pensando é que assim, a obra pode estar encabeçada, começada por nós, mas eu fico pensando como será até onde essa obra vai. Porque eu fico pensando, não hoje, mas depois que eu morrer, até onde minhas filhas irão? Quem serão as pessoas com quem minhas filhas vão trabalhar? Como será isso? Até onde vai o nosso carisma brasileiro? E aí, minha filha, eu de verdade, eu rezo a Deus todo o santo dia, minha filha. E ele nos ilumine santas vocações. Mulheres, estejam dispostas a dar o seu sim assim como você tem o seu. É. Porque você está sendo a primeira, Maria. E é sobre você que eu coloco essa missão. Eu confio muito em você. E já que a sua memória anda meio fraca, escreva-a. Para que outras gerações lá na frente tenham. E não me atentei, minha filha. Se toca, temos uma missa. Me ajude. E não esqueça. Coragem. Coragem. Coragem, sim. Coragem. Vamos ver. E vamos, minha filha, que temos uma missa para cuidar. Temos muita coisa para ver, temos coisas para ver a respeito do da educação das crianças. Estudar, aprender, Santa Marcelina.
papel desses personagens que foram fundamentais para a fundação da congregação, nos faz ter consciência de que o espírito e o carisma marcelino, ele não está apenas nessas mulheres de água. O carisma marcelino, ele nasce com Virac, é embutido nessas irmãs, mas ele estende a cada um de nós. Todos nós somos marcelinos. Em cada um de nós, seja na enfermeira, seja no administrativo, seja no pessoal da higienização, em cada um de nós está esse pedacinho do carisma marcelino. Bom, se vocês quiserem um dia tirar a prova da fé de vocês, se vocês tiverem um dia vindo para baixo, quando estiverem andando num daqueles corredores, sintam o chão. O chão. Há 60 anos atrás, estudando aqui, era apenas um terreno. Se não fosse a fé dessas mulheres, se não fosse o sim delas, se não fosse a confiança neste homem, Jesus sacramentado, nada disso teria acontecido. Nós não estaríamos aqui. Nenhum paciente teria sido atendido. Vocês já pararam para pensar um pouco o que seria Itaquera sem este hospital? O que seria este lugar sem o atendimento de vocês, sem o carinho de você, enfermeira? Então, nós tivemos uma grata surpresa essa semana, que nós fizemos a apresentação aqui na Casa das Irmãs Divino Pranto. Estão as irmãs que hoje são mais idosas. E esta apresentação que nós fizemos agora, algumas irmãs, elas acreditavam realmente que nós éramos esses personagens. Então, imagina para vocês uma senhora de 80, 90 anos chegar para o Papa, pedir a bênção para o Papa, ficar emocionada de verdade. Cada um de nós aqui hoje tem o seu trabalho, é o seu salário. A nossa vocação, ela é de alma. O salário que ele vai pagar para essas mulheres é o homem em si. Porque elas não têm. Elas têm fome de pobreza, obediência, quantidade. O que você usa aqui é da congregação, não é delas. Seja lá quem for, for fazer o seu trabalho, lembre-se daquela pequena passagem que Jesus diz: o que fizeram ao menor dos meus irmãos é a mim que o fazes. A gente vê todo dia aqui no pronto-socorro pessoas adentrando. Eu sei qual é o dia que eu estou vendo esta enfermeira aqui na minha frente, o primeiro dia, mas eu não sei qual é o último. Então, que a gente tenha consciência de no dia que a gente entrar deitado numa maca com o nosso último suspiro, a gente possa dizer para Deus com consciência tranquila: eu fiz a minha parte. Gente, muito obrigado por vocês fazerem parte do Santo Marcelino. Muito obrigado por vocês levantarem todos os dias. Isso não é só o salário de vocês. Eu tenho certeza, da onde ele estiver, com o Senhor Virag, está muito feliz com a obra de vocês e com a obra dessas irmãs. Casa de alegria, Santa Maria.